Olha, mete estas coisas. Vais a filmar já com a carcaça. É sinal que a malta já comeu tudo. Isso é ali um pouco. Olha lá que a malta quer passar. Joga o mar no tubo, esta hora. Joga o mar no tubo. Isso marca as horas, não é? Bora!